Pessoa gosta de um penhasco? A pessoa gosta de um penhasco. Estamos nós aqui na beira de mais um penhasco em Setúbal. Vamos descer, vem, vamos. Oh, you make me feel right. Wanna look at you all night. Put you in that spotlight. Oh, you know. Chegamos em Algarve, estamos hospedados no hotel Tivoli Carvoeiro e olha como é lindo por aqui, olha. Vamos para o quarto. Depois eu mostro mais direitinho aqui pra vocês, ó. Ali é um restaurante. Chegamos aqui no nosso quarto, no Hotel Tivoli, e eu vou mostrar pra vocês. É demais! Olha isso, esse é o nosso banheiro. Tô refletindo. Nosso banheiro. Olha que moderno. Achei lindo aqui, amor. Bem dia dos namorados hoje? Olha nosso quarto. Bem moderno. Achei bem moderno. Olha. Antes da gente fazer toda a bagunça, da bagunça se instalar, aqui é nossa TV. Cafeteira. E aqui, o mais lindo de tudo, a nossa vista! Olha a nossa vista! Aqui temos uma mesinha para tomar café. E aqui temos a nossa vista. Todo mundo tomando sol na piscina. Aqui temos uma piscina coberta. Fora a piscina que tem lá fora, tomar sol. Tem essa aqui que no inverno deve ser aquecida, agora não está muito. Boa tarde. As gaivotas. Aqui é. Tem uma prainha ali. Uma prainha bem particular. Bem prainha. Aí tá chegando o pôr do sol. E os andurões ali, as andorinhas gigantes, estão doidas. Atrás dos insetos. Tem uma caverna ali. Olha que lindo, ali, olha que lindo, uma caverna. Uma prainha lá dentro. Deve ter morcegos lá dentro. Ai. E o hotel fica ali, ó. Piscina, os quartos virados pra cá. I wanna put you in that spotlight. Looking at you all night. I'll sing until my lungs give out your beautiful. You're beautiful.
dormindo aqui no hotel, que a gente chegou tarde, estamos cansados. E eu pedi um bacalhau. Abraço. Abraço. E o Pablo pediu um macarrão. Canelone. Com bacon. E eu estou tomando uma Corona Extra. Corona. E eu um chopinho. Ah, por que vocês não tomam vinho? A gente toma vinho todos os dias. E hoje a gente resolveu dar uma variada.